just remember, there was once a younger version of you that didn't think you'd make it here to today. But they're looking at you now, very proud and very thankful. Keep going. Estão caindo! Para, menino! Ensinar as pessoas como que enche o balão. Melhor parabéns pra gente. Decidiu e veio, foi, né? É, valeu, cara. Decidiu e vemos. E nós vamos, nós vamos. Enorme! Meu Deus do céu! Se matei, o que que dava? Gelei um pouco agora, um pouquinho eu só. Comi, oh, você... Deu certo, hein? Deu certo! Nossa, combinaram bem, né? Vocês ensaiaram isso? Eu que esperei pra... Vocês ensaiaram isso? A gente aproxima quando tá junto. É? Colocar o rock pauleiro no lugar, ou a música de sepultura.